Opa! Ó, a reportagem chegando. Tudo bem com o senhor? Matheus, como é que é? Lucas. Ele lembra muito de padre ou não? Lembra. De padre? Quem que é de padre? É no time meu que era paroquial, uma senhor. Entendi. Ô, Lucas, filha. Tudo bem? Como é que é o nome do senhor? José Pedro, mas todo mundo conhece Zé Pedro. Zé Pedro? É. Entendi. Aqui que o senhor mora? Aqui nesse sítio faz 40 e poucos anos. 40 e poucos? É, não é muito mais do que isso. Mas sempre foi aqui na região de Cássia? É, no Itambé. Itambé? É, lá perto de onde Sandrinho tem um sítio lá. Entendi. Eu fui, fui criado em Cássia até a quarta série. Depois foi para a roça, foi mexer com gado e toda, mesmo em Cássia eu já mexia com galinha. Vamos dar uma volta na horta para o senhor apresentar aqui para mim, para nós sentar em algum cantinho? É, vamos sentar. O que o senhor tem? O que o senhor cria aqui, senhor? É, eu crio galinha aqui de fora, chama as galinhas popular. Que é assim, galinha boa de raça, mas não são de elite. Uhum. Tem bastantinha até. Galinha de elite? Como é que é isso aí? É, galinha de elite, aquelas que ficam em baia, separado, cuidado. Cuidado é diferente. É, cuidado delas é diferente. Tem granja que tem funcionário por conta de cuidar das galinhas de elite. Mas aqui, não, até por causa dessa seca braba que nós tivemos, você deve estar sabendo. E cuidei demais do gado para não morrer, né? Uhum. E até as galinhas ficou um pouquinho desdeixadas. Você vai ver alguma granja. Só para perguntar para o senhor está com um celular no bolso? Estou. Tá, o senhor pode guardar ele ali? Ah, tá atrapalhando aí. Ele atrapalha. Então tá. Ele dá uma interferência. Ah, então tá. Vamos jogar ele aqui. Põe ele aí, daí, se tocar, eles avisam nós. Não toca não. É ele. Eu sei, nesses áudios que eu tinha visto, eu vi o Dão. O Dão? O Dão, mas não. O senhor gostou do filme dele? É, mas ele é danado. É gente boa, né? Nossa senhora, como é que pode? Aqueles que ele falou ontem no vídeo, aqui do Peixotinho, o Zé Bilelo, o Zezinho, o filho dele, são todos meus conhecidos. Você conhece? Conheço demais. Conheci o seu Zé Bilela, que era o pai do Zezinho. O seu Zé Bilela é aqui de Cássia, mas agora o Zezinho, filho dele, mais ou menos da minha idade. Sempre nós encontramos no banco, nós trocamos umas palavras, até o Zezinho. É, igual o pai dele mesmo. É, contador de historinha e tudo aí. Conta, ele conta história? Não. É, eu vou te contar uma que eu cheguei lá no banco. Um funcionário perguntou, Flana, já tem muita gente aqui para atender? Eu falei, não, tem só um velho aqui, viu? Eu vou pegar milho para nós jogar aqui para você ver a galinhada aqui de fora. Essas galinhas eu vendo para o povo comprar ovo, para criar galinha para corte. Sim. E só tem galinha muito boa. É galinha de raça? É, vem tudo do meu índio gigante, né? Índio gigante? É, porque eu comecei com 15 anos, eu estava na roça, não existia índio gigante. Comecei com malário puro, vindo da Espanha. O patrão meu era espanhol, uns familiares dele, mandou para ele três galinhas e um galo. E eu trabalhava para ele, mexendo com gado. Ele falou, José, leva essas galinhas lá para sua casa, de vez em quando você me dá um frango. Porque eu gosto de galinha, é no prato, eu não gosto dele, não gostava. Criar, não. Não gostava, né? Porque o bicho cisca, come tu que planta. Uhum. E a sede dele era muito bem arrumada, viu? E foi nisso. Fui criando e eu via, assim, depois de uns 4, 5 anos, agora vai sair o índio gigante. Falei, que é que sai esse jeito de sair? Isso aí, eu estava com 17, 18 anos já. Uhum. E um dia tinha um companheiro aqui na região, falou, comprei um galo lá em Patrocínio, é gigante. Falei, eu quero em Cássia, só para ver. Cheguei lá, mano. A cabecinha seca,
Crista ervilha. Falei, se for Crista ervilha? Ervilha, uma cristinha diferente. Tem, tem a crista ervilha e tem uma crista que não é nem ervilha nem não é bola. Essa é pior. Olha lá, esse galo aqui é crista ervilha. Tem uma ervilhinha na cabeça dele. Vendo? Peraí que eu vou tentar ver se eu mostro pra turma aqui. É, que é ervilha. Agora... Agora, uma cristinha diferente, né? Esse outro ali é bola. Ah, esse é a crista bola. É, todos os dois aí, ó. E o biquinho dele é curto, né? Curto. Esse é uma das características. É, esse aí é do meus índios caboclo. É os índios mais rústicos e mais fechados aí. Eu vou jogar milho aqui pra você dar uma filmada nisso. Tá. E vou começar. Eles vão comer eles vão ter essa loucura, mas não é fome não. É que... Tá acostumado com o senhor. Ah, o que o senhor dá de alimento para eles? Milho. Essa é só o milho? É, aí o resto eles vão pro pasto, eles comem capim. Agora os de dentro eu dou uma verdurinha assim. Eu sei o capim, capim da pia com capim, cana, misturado. Eu ponho aí. Agora você vai. Vai sair galinha aqui do outro lado. Não estão todos aqui lá. E ele tem um percentual de que ele é maior que os outros, assim, de quilo? Eles têm mais carne do que os outros, porque eles têm pouca pena. Você entendeu? A galinha, talvez tenha uma galinha, representa grande. E na hora que depena ela ali, ela fica miúda. Essas aí não, são pesadas. Tem galinha quase 5 quilos. Eu já vendi uma com 5.800 e tanto, pesando balança de braço, viu? Era a avó do galo mais afamado que saiu aqui da região, a avó do caramelo. Aí ela não era velha, mas parou de postura aí, falei. Vendi com curiosidade, nós fizemos um saco, fizemos uma balança de braço, era uma coisa impressionante, viu? 5 quilos ela pesava. É, 5 quilos e 800 gramas. Quase 6 quilos. Mas ela já sem a barrigada? Não. Ela é inteira? Viva, a cabeça. Ah, entendi. É, ela é viva. Ali ia dar uns 4 quilos, 4 quilos e meio, né, por aí. É, que tem uma perquinha, né? É, não, tem a pena, tem... É. Esse é os franguinhos. Comer, depois vou te mostrar. Esse aqui é uma remessa. Olha a canelinha amarela. São todos filhos da Baia de Elite. Baia de Elite. É. Esse está com quantos dias? Esse frango está com 70 dias. Por aí. 70 dias? É. E esses aí, o senhor tem que dar uma ração junto ou não? Não, come milho para ficar rústico, come ração e já está comendo ração de crescimento ainda, viu? E depois eu solto eles, o dia que está assim, o tempo está bom e eu estou em casa, eu solto eles aqui para eles andarem, para eles não ficar com as pernas bambas, sabe? Entendi. Porque agora ele está pertinho aqui, acho que vai dar para filmar ele bem, ó. Cara, levanta a cabeça, vai. O galo aqui tem demais. Tem, né? E eles não brigam? Não, criado junto não. Mas se, quando tinha uns 9 aqui, um começou a brigar, peguei e vendi. Viu? Quanto que o senhor vende um galo desse? Quando a gente tira para vender, aí tem que ser por barato para a pessoa levar. Eu vendi um para um rapaz aqui de casa, um policial, por R$800, viu? R$800? É. Mas vale, né? Vale porque... É por causa da linhagem dele, né? Não, ele tem sangue, né? Sangue, né? É. Agora nós vamos lá nas baias para... O senhor vende mais é o ovo? É,
isso aqui, Ben Jobs, tem um rapazinho aqui em Ibiraci, e ele tem uma chocadeira de 1.500 ovos, é um freguês de me comprar aqui. Toda semana tem ovos, tem. E ele compra também na região, esse colhido aqui, compra mais caro, mas vende quentinho mais caro também. Entendi. Aí, a dúzia de ovos o senhor vende a quanto? Dessas aqui de fora, 50. Do lado da baia principal minha, eu já vendi até a 2.500. Uma dúzia? Uma dúzia. Caramba! Não. Mas tira um pintinho. Um pintinho que nasce, paga tudo. Né? Paga, né? É. Isso aqui é 50. Quer dizer que, olha, você vê a diferença, né? É, né? É, porque esses não estão apurados. É, não. É porque eu não faço por galinha pura aqui, porque elas não aguentam esse trampo aqui, sabe? Que são solta, come bicho, come milho só, não dou ração, não. Já as outras você dá? As outras come ração. Vamos lá para nós ver as outras? Vamos, vamos começar. Aí eu vou te mostrar os franguinhos também, os franguinhos. Vem cá aqui. As outras. Vaca, o senhor acabou? Não, tem. Ainda tem? Tem. O senhor tira leite? É, agora eu tô tirando só pro gasto. Mas e, há um ano atrás eu tirava os 50 litros de leite e vendia em casa. Nós engarrafava esse leite em garrafa de pet. Eu fiquei 20 anos vendendo leite na cidade. Na cidade? É, aí o senhor ia e já tinha os clientes? Já tinha os fregueses, as caixas. Era só entregar e pegar outra garrafa vazia, era mensalista, sabe? Tinha os fregueses muito bons. Aí, ó, esses pintinhos aqui, tirei do ninho ali ontem. Estão com um dia, ó. Opa, olha. Esses aqui são do... Tudo é da baia. Da baia. É. Essa galinha chocou com 12 ovos. Gorou só um e morreu na casa. Essa que raça aqui é essa galinha? Galinha galizé. Ela é galizé, mas tá grande pra galizé, né? Mas é desse jeito que não é aqui. A energia nossa corta muito. Você põe uma galizézinha pequenininha, ela vai chocar 6 ovos. Essa galinha choca 13 ovos, tranquilo, essa galizé aí. 13? É. Aí, ó, escapa vai... tudo. É, e não precisa. Ela é, melhor que a chocadeira, então? Não, isso aí você põe sempre separado, né? Aqui debaixo tem outra chocando. Essa tá chocando? É. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Essa aí tá chocando. Essa tá com quantos ovos? Essa tem 15 ovos. Né? 15 ovos? É. Tá bem de baia, né? Costuma escapar tudo? Olha, morro quando é novinho, talvez, acontece acidente, doença não. Olha, a galinha deve ficar muito sadia. Né? Tá mesmo, né? Pode jogar. Parece que dá pra ver que na asinha delas fica caindo uma peninha que o galo monta? Ah, não, mas... Ou é a raça delas mesmo? Não, isso aí é, já é época a pena vai ficando velha. Ah. Elas vai ficando cá. A pena vai ficando bem, quebra, né? Porque fica aí correndo pro mato, né? Aí. Mas é bonita, viu? Deixa eu mostrar o senhor mais de longe, espera aí. Deixa eu sair daqui. Vou ficar aí. Mas vai me ver aqui. Tá muito chique mesmo. Eu, desde quando eu comecei a criar galinha, já fiquei com 5, 6, mas nunca perdi o mesmo racial que eu iniciei. Viu? Nunca perdeu o quê? A raça? A raça quando eu iniciei. Olha, eu tô vendo aqui uma abelhinha. É. Essa já tá aí. É, já tá aí, amarela. Ali tem outra. Aí a defesa dela, um dia só, fica presa aí, ó. Ah, ela tem uma própria defesa? É, a formiga não entra lá dentro da casa dela. Ah, ela fica presa, é, gente. Ela tá vendo assim? E se jogar veneno, não pode, porque você prejudica a abelha, né?
Eu não sei, eu vou ver, vou vir com outro celular depois pra filmar. Mas aqui tá pretinho de formiga, gente, ó. Elas vêm e elas ficam agarradas aqui, não conseguem entrar na colmeia. É, entra mesmo, viu? Que coisa! Aqui, ali na porta, tem uma caixinha de abelha, pra abelha, mas o sabiá todo ano faz, quando é aqui, lá na porta da cozinha, em cima do rapel lá. Quer ver? Quer filmar, ver se ele já tá no ninho. Em cima dessa caixinha aqui, gente. Meu Deus, aí. Tem um ninzinho ali. E canta a noite toda, só clarear, acender lâmpada, eles cantam. Ele canta? É, ali no... Nasceu o dia, ele canta? É, não, ele não espera muito nascer o dia. Não? Não. Ele grita pra acordar o senhor? Mas sabe que aqui eu fico mais sozinho, né? A fêmea fica... Deve ser a fêmea, fica no ninho. Ele... Ah, cuidado, esse espinho aqui tem choque. De mandar choque? É, aí. E eu devia ter desligado lá. Não, não faz mal não. Você já me avisou, já fica esperto. É, fica aí. Foi um choquinho. É bom. Eu já tomei esse choque já também, não. Não ofende demais não. Não. Isso aqui é coisa toda. Ele só assusta, né? Só dá aquele. Pode ser. Aqui que é as baias? Essa é a baia dos franguinhos e pintinhos. Que baia dos franguinhos. É, vai crescendo, eu vou vindo pra cá, daqui uns dias eu solto eles, pra ficar à vontade aí. Aqui é só pra eles poderem crescer bem, ficar crescer sadio. E a gente tá mais cuidado. Dá mais cuidado. Dando uma alimentação prática pra isso. Eu vou pôr um pouquinho de ração aqui. Ah, aqui tem vários tamanhos, né? É. Depois daquele lá é esse e depois é esse. Esse tá um pouquinho mais velho. Esse aí já tem uns 7 dias acima daquele lá. Deve estar com uns 10, 12 dias. Essa galinzezinha tá maiorzinha, né? É, essa não, essa é menor do que aquela. Não, tá menorzinha, né? Falei errado. É. Mas aquela lá ela tem uma raça, parece que ela tem um pertinho, né? Não, tem. E dessa, essa aí é muito boa, né? É, ela tem. Se não me engano, tem um pouquinho, eu vou comprar já. E aqui já estão os maiores. Esse está com quantos dias? Esses aí está com 17 a 20 dias. Viu? E é tudo filho de um galo só ou não? É, tudo agora do Flamengo é o pai deles. Pai e mãe. Só que a mãe exata eu não sei, é da mesma idade. Ah, tá. Porque está tudo parecidinho, né? É, não. O pai é o mesmo. Bem parecidinho, né? É. Aqui é o trato que o senhor dá para ele. O senhor sabe o que, que tem nesse trato? A gente vê a construção, vem da Copercifra aqui. Ah, ele já é... O senhor não faz, não. Ele... Não, eu não faço. Tem gente que faz, né? Tem muitos amigos aí que compram e faz. Eu faço, assim, um concentrado a mais, mas tá dando um bom resultado, assim, tem aí. E a gente cuida bem, não deixa as pessoas ficar fome, né? Que estraga criação, falta d'água e alimentação, viu? Aí, isso tem que ser bem feito. Você trata 3 dias certinho, água que você falha um, você perde tudo que você fez. Então não pode deixar, se você tratar o tempo inteiro certinho, se um dia falhar... Faltar água, principalmente. A água é um dos... pra galinha, é um dos... pra todo animal, né? A água... Me explica uma coisa, e as vacinas, prevenção, o que, que o senhor faz? Eu só vacino contra a buba. A buba é aquele que dá aquele caroço. No rosto. É. E os outros, nunca tive problema. Nunca tive problema com ranqueira, nem perna bamba. A perna bamba é porque fica fechado, né? Uhum. E vamos soltar, que é isso. E eu pego ela aqui, ó. É um remédio. Aí, ó. Deixa eu ficar. Então eu não tenho que prevenir muita coisa, não. É mais essa que tá, que o senhor sabe que às vezes dá. Mas é cuidado e o racial, bom. Se eu pôr um galo aqui, porra, raça.
já foi problemático, uhum. foi doente, transmite demais para os filhos. Ah, tá. Então, faz... Aqui o senhor não deixa entrar galinha dos outros de jeito nenhum? Não, eu não compro, acho que faz mais de 20 anos que eu não compro uma galinha. Porque pode trazer, pode vir com a doença, né? É, vim e... Olha lá, ó. Eu quero falar para você, uma galizé que está chocada lá, ela está até choca lá. Eu ponho chocar, às vezes ela bota um ovo depois, o pintinho que elas botam. Ah, o senhor deixa. Tá vendo ela? Aí o senhor deixa, aquele pretinho é pintinho. Agora ele vai para a panela, assim que der ponto de comer, né? Aquele galizézinho pintinho ali, pretinho que o senhor está falando? Não, esse aqui da frente, ó. Até vou, depois vou te mostrar a mãe dele ali. Ela é de... Caramba, mas aqui tem filho de galinzé, o senhor consegue distinguir a diferença? É, tem, a diferença dele, chega mais perto. Outros, ele tem até um tupetinho. Ah, acho que eu vi um carijózinho ali. É. Ele tem as penas meio roxas, né, parece? É, esse, é esse aqui, gente, ó. Eita. É aquele primeiro ali, ó. Ele tem até o tupetinho da galinzé. Mas é a galinzé com o galo. Com um desses galhos de fora, né? Uhum. Que é assim, fica só com os galhos de fora. E depois eu vou te mostrar o que é a genética, o tanto que puxa. Viu que lá o galo é desses galhos aí de fora, eu não sei de qual deles, né? Mas. O senhor bate o olho, o senhor. É. O senhor sabe que se o bicho está com alguma doença, o já sabe como é que trata? A gente, se eu vim cá, eu que trato. Escutar algum. Meio triste, qualquer coisa, eu já recolho ele e vou ver o que é, mas não está dando problema, viu? Galinha é um animal assim, a baia das galinhas tem o sol, tem que nascer e pegar, porque tem gente que quer criar, mas tem um barraco aqui, faz cá, não. Galinha gosta do sol de qualquer animal. Pode olhar, daí aí o sol já pega nela, qualquer lugar que tiver aí, aquelas lá, qualquer lugar que for, como se fosse granja, né? Aham. Porque aqui é. O senhor tem que escolher o lado certo para pôr o sol que vai nascer, o sol que vai se pôr. Porque a galinha é um animal que fica na umidade, ela pega ronqueira, ela pega. É coisa demais. Essa ronqueira, tem algum remédio caseiro que o senhor que pode fazer para ela? Caseiro a gente compra, mas é muito, muito difícil. Vem, galinha. Essa galinha, ela foi criada aqui, soltei para pôr sentir, ela quer botar, vai sair lá comigo, ó. Ah, tá indo lá querer comer e botar. É, né, que é a casa dela mesmo. Vamos ver essa aqui, né, depois nós vamos ver as delícias. Essa aqui é as poedeiras, as fêmeas? Não, são galinhas que pode passar para baixo aqui, sabe? Tudo tem funcionar bom, mas os ovos dessa aqui eu vendo como se fosse ovos comum. Como? Ovos aqui de fora. Ainda não é as raciadas? Não, não. E só te falar uma coisa, muito. Se eu tivesse 10 dúzias de baixo, eu vendia tudo num dia. E dessas outras aí. Eu tenho freguês que pega, mas se não fosse meu freguês, não vendia assim também, não. Uhum. Você vê, todo mundo quer elite, né? Mas você vai, não sei se você conhece, você vai ver se dá diferença dos galos. Eu não entendo muito, de né? De galinha você entende igual o tanto que eu entendo de avião, né? É, mais ou menos. Essas aqui, então, pode dizer que as é meia raça? Meia raça. Se faltar uma de lá, eu posso escolher uma aqui e repor lá. Ah! Certo? E você vai ver uma. Tem quatro rendinhas, uma embaixo, dois frangos. É teste. Eu pus uma galinha e testei um galo, se saía bom. Ah, você pôs para ver se saía bom? Não. Aí, ó, tem dois galos aí. Tem. Acabou com muito bom, muito legal. Esse gato não tinha pra lá. Mas o galo aí vai com novos baratos. Ele vai mais barato. É. Tem ali de fora ali. Tem. Aqui elas botam. É, bota, tem os meninos ali. E me fala uma coisa. Eu vejo a turma reclamar quando as galinhas comem os ovos.
Quando você pega uma galinha que come ovo, já tem que matar ou tem que fazer alguma outra coisa com ela para poder parar de comer ovo? Tem umas pessoas que mutilam a galinha, eu nunca fiz. Mutila? É, qual que é o bico dela ali, para ela não furar? Mas vai judiar animal ali, que toda hora tem bicar. Tem um esquema que a gente faz para a galinha botar, o ovo dela desce, ela fica só ali. Pega uma muita palha de capim, enche um balaio. E você pega uma saca de linhagem, uma saca qualquer e faz um buraquinho e vai fazendo uns pontinhos assim para não abrir muito. Uhum. E a galinha vem no ninho, bota ali, dentro daquela saca, em cima daquele saco ali que ela vai ali. Ela botou o ovo, desce lá para a palha, ela não vai passar. Ah, ela não vai ver o ovo. É, não vai ver. Ela sente que botou, ela não vai conseguir. Ela esconde até das graias, né? Esconde aí. E aí você vai. E não pode ser que aí tira de um lado e colhe o ovo. Sem problema. Elas não têm acesso. E me fala uma coisa, por que que o senhor tem que pôr essa cerca elétrica aqui? Vai galo brigar. Se não tiver essa cerca, se eu pôr galo lá de cá, eles morrem, que esse galo não vai brigar, sabe? E a primeira costada que ele der ali... Ele já desanima de... Não, desanima. Isso, de querer brigar. Não, ele não briga mesmo, viu? Entendi. Pode você põe tela, você põe outras coisas aí, plantinho pro dresse, e não pode tampar a visão de um do outro, não abafa muito, viu? Isso aí... Eu posso deixar 2, 3 dias desligado. Que eles têm. Basta eles tomar um choque, né? Não encosta de jeito nenhum. Aí eles não encostam mais, né? É. Eu já ouvi falar que a criação vaca, porco, é assim também, né? É. Se eles tomam um choque uma vez, eles não vão chegar perto. Tem medo demais de choque ali. Tem, cada né? cerca minha tem. É isso. Agora nós vamos na baia, vamos na baia especial. Melhor. É, que eu tenho aí. Tem 10 galinhas aí, mas tem duas que eu vou retirar, deixar só uma. Não tem problema. Ela era muito bonita, mas deu problema. E como é que o senhor seleciona elas? Aqui você vai ver a raça. É do olho? Não, é no olho mesmo, o olho. Aqui. Você vai ver que essas aqui é diferente dessa. Olha lá, nós já botou ali. A impressão que... Isso. Pode deixar. Então aqui é a baia das galinhas raçudas. Aqui tem, aqui é onde elas botam? É. Mas todas elas botam aqui? Todas estavam no chão, mas estava subindo muito. Deixa eu filmar aqui, ó. Esse é o ovo caro. É. Mostra isso aqui pra turma. Ovo caro não, né? Os ovos mais valorizados, né? É mais barato que tem. Então é mais barato se envolver, né? Esses aí, se eu juntasse 10 duas, eu tinha freguês. Então eu vou devolver pro senhor aqui que eu não posso deixar isso cair no chão, não. Isso aqui vale ouro. E me explica uma coisa. Como é que o senhor seleciona aqui as fêmeas? As fêmeas? Não, mas depois de grandes. Tá, isso dá diferença. Aí o senhor escolhe as melhores. Escolhe as melhores. Talvez tenha uma muito boa. Ah. Mas não dá tamanho, ela tem que sair para fora. Não dá tamanho? Assim, tem que ser boa e grande também, né? Não é só boa de cabeça, boa de penagem. Uhum. Tem que ficar... Tem que ter corpo. É, ter corpo. Dá de 96 para cima, viu? 96... Centímetro de altura? É, eu já vendi. Isso é a fêmea? Fêmea. Agora o macho é de 1,12, até 1,15. Galo para fazer monta natural, igual está esse aí, não pode passar de 1,15, 1,16. Mas o senhor... Esse aí tá, a última vez que nós medimos, deu 1,12. Eles vão encorpando, parece que diminui um pouco. O senhor está falando monta natural, mas existe outro tipo de monta, de cruza? Inseminação. Ah, você está brincando? Ué, você não sabia que faz... De galinha não, hein? 99% faz galinha, tira o sêmen do galo. Semelhante, tem muitos vídeos, me manda vídeo, cada um tem um esquema. O Igorenha tem um esquema muito simples de fazer inseminação.
Assim não fosse isso aí, esses galão grandes que o povo fica apresentando aí, tudo é... Mas o senhor não faz isso aqui não? Eu não faço, porque precisava fazer para aproveitar mais. Mais? Tem que ser um... fazer... Uma pessoa especialista, né? Não, eu faço, porque eu faço em vaca, faço em porca, em galinha, eu já fiz muito, mas... Você não pode fazer hoje, faz há 5 dias. Você faz hoje, faz no máximo 2 dias, tem que fazer. E o horário também sempre o mesmo. Né? Como é que é? É, assim, se eu fizer à tarde, vou fazer à tarde todas as vezes que eu vou fazer, sabe? E aí vou fazendo e até... E se eu fizer de manhã, é de manhã. Mas aí eu não posso falhar, aí o galo fica separado, sabe? Não pode ter galo na baia, não. Tem que ter o galo para tirar, colher o sêmen e aplicar e... Caramba, mas o senhor tá falando, eu fico imaginando que ele... O da galinha é mais difícil de tirar o sêmen do que de um animal grande, né? Não, o galo é coisa... Do galo, né? Falei errado. O galo você vai fazer uma cosquinha ali nas costas dele. Os primeiros dias ele estranha um pouco, depois ele até acompanha a gente, entendeu? Aí o senhor tira com a seringa? Não, eu tiro o sêmen num copinho. Num copinho? Depois pega a água, o soro, a gente compra na farmácia. Uhum. E pra dividir, se fosse com aparelho, eu tiro um sêmen num galo, dá pra seminar 10, mas na mão você faz 4. Tira um sêmen dele. Dá para seminar 4 galinhas, você ali com o soro ali, você aumenta e divide ali com as autoras. Entendi. É, eu já tenho até o copinho, tem a seringa de aplicar, mas com as autoras. Aqui o senhor deixa acontecer naturalmente, então. Aqui é natural, porque tem dia que eu só ponho água aqui e põe prato, vou cuidar das outras coisas, né? Porque tem assim de coisa para fazer. Agora, se fosse para me dedicar só a galinha, aí eu ia inseminar também, viu? É, né? Aí, ó. A gente tá vendo aqui. Viu? Aqui ela tá tomando um solzinho, né? Deixa eu ver se eu mostro pro pessoal aqui. É, aquela galinha ali, procura um lugar de botar. Será que eu vou ter que descer assim? Hein? Vamos descer para lá, que aí ela sobe e vem botar aqui, ó. Vai conseguir esse jeito, vai. Ah, essa aqui que tá procurando. Vai pro galinho. De vez em quando o senhor ajuda ela? Eu acho que eu vou ter que baixar. Eu não gosto de baixar para evitar esse problema que aconteceu aqui. E, ah, tá. É. Olha aí que eu tô aqui, ó. Vou filmar o senhor descendo. Pode vir. Pode tocar elas? Não, pode tocar elas pra cá. Aquela já correu o perigo que eu fiz. Ah, foi? É, tava esperando. Eu não tava conseguindo. Mas eu tô olhando aqui, ó. Essas baias aqui, na hora que eu olhei de longe, eu imaginei que isso aí era uma varanda. Você achou que era baia de pra cavalo, né? Eu achei que era pra pessoa. Que o senhor fazia um churrasquinho aí. Essas galinhas estão mais bem criadas do que as pessoas. Você vai fazer um churrasquinho, é pra lá. Entendi. Aí joga as caminhonetas, põe uma carroça lá, vai lá. Nós fizemos um encontro aqui em 2020. Dia 23 de fevereiro de 2020, de carnaval. Juntamos umas 50 pessoas aí do grupo, né? Grupo. Até esse grupo tem meu nome. Tem? Amigos do Zé Pedro. Ah, que bacana. Aí, e aí vem os amigos do senhor. É, mas né, os amigos, pode convidar os amigos dele também. Entendi. Sendo amigo do amigo, pode vir. É, e tem muitos amigos que não estão no grupo, porque não mexe com galinha, mas gosta de churrasco. Nós entendi.
Não, mas o que eu falei pro senhor, porque parece um capricho muito grande aqui essas baias, ué. A casinha ali muito bem feitinha, rebocadinha. Telhadinha, igual de casa mesmo, né? Não, é porque vai fazer. Tem gente que come de eternite. Eternite esquenta, né? Esquenta demais. Esfria demais. Quando tá muito frio, né? É. E a água nesse sítio aqui é queda natural, viu? Queda natural? É. Água de mina? De mina, nasce na mina, numa pedra, cai numa caixa. Da caixa bem pra cá. Sai, pera. Essa morde? Não, é só enjoamento. E aqui tem, qual que é o tamanho da metragem aqui? Do sobre... meu sítio? É quase 6 alqueires, 5 alqueires e pouquinho. 5 alqueires e pouco? É, mas eu alugo pasto, sabe? Ah, o senhor aluga? Alugo, tem vários. Eu alugava 3 ali. Tem essa aqui, tem outra ali. Isso aí é porque ficou imenso, tinha uns ovos lá, né? Ali é a outra, né? É, essa garagem aqui, quando nós vamos reunir, eu pego essa carroça pra entrar fora ali. E essa carroça aqui? Me conta disso aqui. É? Isso aqui o senhor usa pra buscar capim? Eu usava antes de comprar essa caminhonete. Eu fazia tudo, cortava capim pro gado, é o que precisava, carregava madeira, pra tudo era com a carroça. Tinha um cavalo muito bom. Depois que pegou a caminhonete, quer dizer que aí encostou. Dispensou ela. Mas e talvez eu não fui para os vizinhos, tem cavalo e não tem carroça. Tudo pega aqui, viu? Ah, eles pegam emprestado? Pega. E o senhor empresta de boa? É, empresta porque ela tá parada aí, mesmo é vizinho, né? Tem que ter um pelos outros. Gentileza, né? É, o que quer passa por aqui mesmo. Bebeu uma água ali no tanque, ali mesmo? Não, essa aqui. Não pode beber essa água aí, não? Pode, ela é puríssima. Então eu vou beber a dela. É. Tá vazando aqui uma. Não, ela escorre tá de noite. Ela escorre de noite. Mas tem muita água aqui então, ué? E lá na mina tá sobrando uma polegada. Uma polegada? É. Deixa eu beber uma aguinha aqui, peraí. Aí se o senhor quiser tomar uma água também, nós vamos lá para debaixo da sombra lá conversar um pouco. Aí, eu vou pôr esse jogo ali. Porque... Pode entrar? Aqui, ó. Marca o número da baia, ó. Aí você colheu e pôs aí, né? É. Agora, aqui nós estamos os outros que eu colho, tá aí pra lá, vem pra cá. Não mistura mesmo. Ah, tá. Você esses aí é os de 50. É, esses aqui é de 50 e de lá 2,500. Caramba, aí de lá tem que mandar pra correio, dá mais correio ainda, né? Ah, entendi. Aí o correio ainda para poder mandar, eles ainda tem que fazer um seguro do ovo, não tem? Tem que ter o GTA, eu tenho o GTA, mas tem muitos que não tem, sabe? O que é GTA? É produtor rural, né, de animais, né? Tem que, como se diz, eu sou cadastrado como produtor rural e aí... E o comprador também tem o teu cartão de produtor, né? Senão ele não pode nem comprar. Nem comprar. Entendi. E aquele fogãozinho de lenha ali? Isso aí. O senhor usa ele? Foi da minha mãe. Minha mulher faz frango aqui toda vez que vem. Tem um forninho. Se estiver fazendo um almoço aí para as 10 pessoas, pode usar o forninho. E usa normal. O grão que ela tá fazendo almoço pra nós é de lenha. É de lenha? De lenha. Ah, então tá certo. Então nós vamos filmar uma lenha. Esse aqui pra mim tá lindo. O senhor não acha esse aqui bonito, não? E agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou comprar os azulejos, vou fazer ele. Não faz isso não, tá bonito. Eu acho que o senhor tem só que passar uma cerinha vermelha nele, tá ótimo. Eu acho que não tem que azulejar, não. Isso aí, essas coisas bonitas tem assim, seu Pedro. Então, só toca o forninho. Mas essas coisas bonitas assim, é antigo. Eu não acho feio de jeito nenhum. Você vê aqui quando tá fazendo
O almoço, esse almoço que nós ia fazer ele aqui, né? É, né? Minha mulher não pôde, porque minhas filhas lecionam. O senhor é casado, tem quantos filhos? Três filhos. Filho? Como é que é? Quantos meninos e quantas meninas? Até a mulher de Sandrinha é mais velha. Tem a segunda que chama Fernanda, e tem o caçula que é Fabrício. Deixa eu mostrar a foto dele. Ah, tá, você vai mostrar as fotinhas. Tem aqui no meu celular, mas... Aqui, ó. Esse aqui é o Sandrinho, esse é o Fabrício e essa é a Fernanda. Mas peraí, vamos lá. Essa primeira aqui é a Fernanda. Fabrício. É, o Fabrício é o caçula. E aquela ali é a esposa do Sandrinho. É a Flávia. É a Flávia. Os três F. Três F's. É. Nossa, ele tem um lugarzinho pra guardar os chapéus aí, ó. O boné, chapéu, tudo que é jeito, hein? Tem isso aí. Aí, ó. Agora aqui, essa menina do Sandrinha Bianca. Uhum. Aquela é meu filho. Esse já é os netos. É, esses dois. É, o da Fernanda fez 11 anos, dia 18. Esse aí em fevereiro faz 11. A Bianca em março faz 16 anos. Que árvore bonita, que árvore que é essa, seu Zé? Essa árvore é planta da minha mãe. Chama flamboyante. Flamboyant? É. O que, que o senhor trata do gado? Eu trato... Aqui era cana e capim. Capim é... canapeiro. E como acabou, aquela geada queimou, que sobrou. Ah. E fui dar aquilo aqui. Tá. E queimou, aí eu tive que buscar silo lá em Tratápolis e feno lá em Caraval. Aqui em Caraval, aonde eu pegava o feno, dá 60 quilômetros. Mas o senhor comprava bastante. Olá. José Pedro da Silva, 8/11/45. 8/11/45? É, 8/11/45. E a cidade natal do senhor? Cássia. Eu nasci na zona rural mesmo. Mas pode-se dizer que o parto da sua mãe foi um parto complicado? Não, porque eu sou família de 10 irmãos. E tem 5 mais velhos e 4 mais novos. E quando meu pai morreu, eu fiquei com 12 anos. 12 anos? 12 anos. Já estava na cidade, no colégio. Era colégio, não, no Melo, na escola primária. Minha mãe criou os outros filhos. E só que não tem faculdade, acima de mim nenhum ficou. Uhum. Abaixo de mim todos os outros quatro se formaram. Tem minhas duas irmãs formadas professora e até já aposentou. Meu irmão também, que era abaixo de mim, formou mecânico torneiro, teve profissão. E eu fiquei na roça cuidando. Foi o único que... Que continuou, seguiu o que o pai fazia. Porque toda a vida eu gostei. Toda a vida eu gostava. Eu gosto de todos os animais. Falar que eu gosto de galinha, eu gosto demais. Uhum. E gosto de gado. Praticamente mexi com gado a vida inteira. Eu sou suinocultura também. Eu já tomei conta de granja de suíno com 700 animais. Sabe? E o que você fazia lá na época? Só não tratava, fazia parto, cortava dente, castrava, serviço geral. Daí, se o funcionário não tinha tempo, ajudava a dar banho nas porcas para elas ir para a maternidade. Precisa tomar banho, desinfetar e fazia o planejamento também. Então, em tantas porcas, você não pode cobrir todas de uma vez, que depois... As baias para a maternidade não cabem. Não suporta. Tem que ser... Gasta 122 dias. Mas tem os 2 dias para você tirar, para limpar a baia, que a porca vai ficar com leitão. Tem que enxugar, talvez não tem sol. Tem que ser uns 3 dias a gente tem que dar. E... Para ela secar direitinho. Para ela ficar desinfetada. E a porca que entra na maternidade, ela entra
Toma banho e com desinfetante, com tudo, não, sem problema nenhum. E aquilo, acompanhar a parte de porca também, né? Que tem porca que paria 15, 16 leitão. E às vezes ele está lá, já nascia, eu já limpava ele, cortava o umbigo dele, talvez ele meio comprido, porque se deixar, a porca corta também, sabe? Mas ia adiantando, acabava. Tinha noite que passava a noite, viu? Mas aquilo para mim é aquilo não, é diversão. Até agora, já depois de velho, eu comecei a dar assistência em umas granjas aí. Saía daqui 11 horas da noite, me telefonava, chegava aqui no dia 6 horas da manhã. Mas o senhor faz com prazer. Para mim era como se eu estivesse numa festa, sabe? Ali eu não vejo hora, não vejo nada. E teve um dia que eles me chamou com urgência, eu fui de pijama. E qual que era a urgência? Era, a porca estava desde as 4 horas da tarde, para parir, não dilatava, e o funcionário lá passando aperto, e ligou para o dono da granja, que ele é veterinário, mas já está com 80 e tantos anos. Falei, se ficar até amanhã, morre. E morre porca com leitão e tudo. Liga pro Zé Pedro lá, ele é muito, me ajudou demais. Em granja, ele era, que aqui tinha associação, ele era o gerente. Que é o senhor? Aí ele me ajudou demais. E eu falei, Zé, tem que vir agora. Eu falei, então você, porque a granja tinha um cercado, mais ou menos 100 metros. Tinha assim, vai lá destrancar o portão, que agora mesmo eu estou lá. E só calcei um sapato para mim no chinelo. Fui de pijama, meu pijama manga comprida mesmo, cheguei lá. Você vai para não lá, a gente já pegou o uniforme e por cima ali, entrei, saí lá 4 horas. Ela estava com 13 leitão. Mas ela não dilatava não, ela até dilatou, mas o primeiro veio e embolou. Sabe, fez igual um tatuzinho, ele encostou, né? Porque tem um lado certo, encostou nada, o focinhozinho ali no lugar, e ela fazia força, ele embolou e não nasci. Eu tive que voltar ele para trás e acertar ele com a mão, mas primeiro eu dilatei ela. Né? Como é que faz para dilatar ela? Tem os remédios ECP. Ah. O ECP é hormônio, e você tem que ter uma ideia, essa porca pesa 300 quilos, 350, 400, 500 ou de 200. Uma porca de 300, você tem um limite picar, de 350, outro limite. E a de 200 ou 250, serrar o hormônio, você inverte, em vez da dilatar, ela fecha. Fecha mais ainda. É um dos que exige demais. Tem que falar, aplica. Não é assim. Tem que basear. 10 quilos, 20 quilos não dá diferença, não. Mas dilatei, fiz a massagem necessária para a porca relaxar. Ok, você sente. Você vai fazendo a massagem, você vai vendo ali. Aí ela começa. Como seja, não sei se você nunca viu a porca da mamãe. Aí na hora que ela está descendo leite, ela começa a roncar mesmo. Aí ela desce o leite. Aí ela já começou a descer, jogar o leite para fora. Falei para o rapaz lá. Ela dilatou. Agora nós trabalhamos. Aí demoramos mais, é porque nasceu o primeiro, estava embolado morto. O segundo também estava encostado. Depois nasceu mais 11. E tudo sadio. Normal. Eu nasci, eu mandei ele dormir, porque no outro dia tinha que chegar cedo. Nasci, eu passava, já tem as toalhas de papel lá, já limpava ele, foi pôr lá. E como ele não sabia parar dente, eu já pus a questão, tá tudo mamando. Pegava fazia. Apara o dentezinho dele novinho é mesmo? É 4 dentes que o porco leitão tem.
E aqueles quatro dentes, quando ele está com 30 dias, cai. E você corta eles, não puxa, não arranca não. Uhum. Cortar do rente, você passa o dedo, se não tem ferpa. Se tiver ferpa, é pior do que o dente, para não machucar a porca. Quando um dia que você for visitar uma granja, qualquer criatura, você vê a porca com as mamas tudo cheio de sinal, aquele é os dentes de leitão. Aquele dente não faz falta. Porco. Pode cortar. Já temos ele. Ele vai cair, vai nascer outro. Não, aquele com 30 dias cai, sabe? A raizinha cai e os outros nascem. Aí, e aquele lá é só para prejudicar mesmo, ó. É da natureza, né? Que uhum. Nasce. A gente aprende isso aí nesses cursos que a gente faz e. E tem que gostar, qualquer coisa que eu vou falar para você. O senhor falou uma coisa interessante mais cedo. Que só perde quem tem, né? Não, se não tiver, não perde, né? E nunca lamenta aquilo que você aquilo que perdeu. É. Porque que a gente lamenta, isso é meu foco. Uhum. Pode, o melhor galho meu, pode morrer. Mas morreu? É porque tinha que morrer mesmo. Agora tem gente que chora. Ah, foi mal olhado, foi isso. Não, não tem nada disso não. É porque... Sim. É porque tinha que acontecer, é. Né? Era da cena da criação. É, não, é. Na época que o senhor era criança, a roça do pai era onde? Era lá no Itambé. Itambé. Mas nesse tempo, ele não tinha... essa mascarinha de Moraes, que é a represa, sabe? Uhum. Aí, e depois veio, foi criado. Não tinha essa represa naquela época? Não, quando veio, foi depois que meu pai morreu, eu estava com 12 anos, quando ela veio, essa represa do Itambé aqui, que o pessoal da Peixoto, aqui para a mascarinha de Moraes, pouca gente conhece, a usina de Peixoto. Ela fica no município de Ibiraci, a usina. Pegou mais água de Cássia e de Delfinópolis, ficou do lado dali. Uhum. Delfinópolis também. E hoje quem recebe da Cebiga, da usina, é o dono da sede, é o Ibiraci. Ibiraci. Pegou muito, Ibiraci pegou muito pouca terra, porque era já na beirinha da divisa. Me pegou só a serra. Sim. E Cássia pegou muita terra boa e Delfinópolis também, né? Porque o que aconteceu foi que eles colocaram uma barreira, a água veio e foi... fizeram usina, né? Fizeram. É. E aí foi onde represou a água. É, represou essa água que tem aqui. Você não conhece aqui até na represa não, né? Indo para Delfinópolis. Tem que atravessar. Eu acho que eu já até fui ali perto ali já. Eu só não tô com memória na cabeça aqui muito bem como é que é lá. E a casa do pai? O pai era casa de tijolo, pau não, a pique? Não, era. Quando meu pai, ele era muito trabalhador, tinha muita gente para trabalhar. E lá no Itambé, onde era, nós morava, tinha um barro muito bom. Montou até a olaria e fez os tijolos, fez a. Levou o pedreiro aqui de casa, fez uma casa boa, mas não durou 10 anos. Bem represa, essa casa teve que desmanchar, aproveitar o que deu. Só as madeiras? É, mas. Naquela época aproveitava o tijolo também, né? É, mas não compensava. Porque funcionário é muito difícil. Tinha que pagar alguém para desmanchar. E era muito bem feito, né? Era tudo soalho, era casa grande, com 4 quartos. Casa grande mesmo, sabe? E aproveitou muito pouco. Quando aconteceu isso aí, alguém veio, ressarciu a família? Não, veio assim, o Estado pagava. O Estado, quem a usina, acho que é. Não sei se era federal ou estadual, pagou, mas é o que eles queriam lá, né? Media tanto. Era pouco, não valia? Não dava para comprar outro, né? Mas a lei era que ela recebia ou entrava na justiça, né?
Ah, ou você recebia e assinava e aceitava, ou então você entrava na justiça e corria e não recebia. É, para receber aquele tanto que você achava que valia, que não pagava bens, não pagava nada. Eles pagavam tanto, que era, deixa eu falar uma coisa, tanto fazia um campo, media lá, era X, uma terra muito boa, com casa boa, com água boa, era a mesma coisa. Não tinha indenização de bens, não. Isso minha mãe contava, que era media só as terras e tchau, tchau. Se era uma terra boa de cultivo, e boa, ou se era um cascaio, era o mesmo valor. Mesma coisa, um campo, era a mesma coisa. Inclusive, para Ibiraci foi uma das melhores coisas, que ela recebe por mês o ICM aqui dessa... muito dinheiro. E Cássia e Delfinópolis, que pegou terra boa demais, que pegou sempre as terras melhores, aquelas terras beirando o rio. Sempre era terra boa. Era Rio Grande, muito boa, né? Pegou fazenda, e o dono da fazenda não queria... achava que não ia chegar, sabe? Porque naquele tempo... Ah, tinha uma turma que não acreditava. Não acreditava que eles iam fazer uma barragem lá, que ia água até na fazenda. Chegou aí no licença da casa deles, com eles na minha casa, viu? Você tá brincando? É, não tinha guarda-lei que... não tinha essa proteção igual tem hoje. Hoje você vai fazer uma usina igual... acontece muito com aquela Belo Monte lá do Pará. Uhum. É, não tem represa, você sabia ou não? Não. Só a água corrente do rio que toca. Ah, não represou, porque tem umas partes que era terra indígena. Uhum. Não podia mexer outra, na outra parte era mata. Não, certo? É só a água que corre mesmo. É só a água do rio. Se a água baixar, diminui as turbinas. Se ela aumentou, aumenta as turbinas. É isso aí. Que coisa. É. E fizeram as turbinas. A hidrelétrica toda. Até uma rede que está fazendo lá em cima, está vindo do Pará, passa aqui e vai. Você está brincando? Vem. É. Quando você morava com o pai lá, você trabalhava para ele? Não, quando meu pai morreu, eu estava com dois. Era serviço de ajudante. Sim, ajudava a mexer com vaca, com porco, mas nesse tempo eu ainda não tinha terminado minha escola. E aí. E só nas férias, né? Porque minhas irmãs mais velhas que eu foi em escola de roça. Eu nunca fui, só fui, vim para a cidade, ficava na escola, na casa de uma irmã minha que era casada, final de semana eu ia para a roça. Nas férias trabalhava assim, com o tempo do meu pai, se era para levar um gado tantos quilômetros, mandava montar e acompanhar, ou abria porteira, ou tinha que ajudar, né? Por isso que eu falo que eu trabalho desde... é, antes de ir na escola, eu já mexia com gado, viu? E tinha galinha minha, pra você ver tanto tempo que faz. Mas naquela época você criava já? Já criava, sim. Tinha minhas galinhas, assim, minhas madrinhas. Sempre ia, deve te dar, e criava. E o dia de vender galinha, minha mãe conta que eu tinha que... eles me tapeavam, levava para casa de uma irmã, ou ia para casa de uma... porque eu não gostava que vendesse, sabe? Que vendesse. Mas isso é coisa de menino, né? Você apanhava amor nela? Nela, não, não vai vender não, e não pode. E criava muito, tinha que vender. Nesse tempo enchia uma carroça, essas carroças roda de ferro grandona, e tinha o leiteiro que comprava, era tanto, você chegava lá, contava e levava tudo. E levava tudo. Aí ela começava assim, só com as principais, né? Só as melhores, ele selecionava. Ah, não, mas nesse tempo, vamos pegar essas lá, e pegava, limpava tudo, e não tinha muito selecionado, porque galinha. No tempo do meu pai, que eu era menino, tinha porco, engordava 30, 40 porco no chiqueiro. E era comida na espiga. No porco comia de bolha, as próprias galinhas comiam lá. Aproveitava também? Não, não, não tinha negócio igual pegar milho, debulhar, jogar, não. Batia um milhozinho para alguma que não entrava no chiqueiro. E galinha também. Não era igual nós fazíamos. A maioria chocava
Mas era gostoso de boiar o milho e jogar pra galinha, é, né? É, você bate o milho assim, né? É. Isso eu fiz muito. E o pai plantava? Plantava. O que que ele plantava? Plantava milho, plantava feijão e tinha carro de boi. E minhas irmãs mais velhas talvez não tinha quem pegasse, porque eles iam para a roça de manhã. Falava, olha, ali tá hora assim, minha irmã, essa aqui que já estava com uns 15, 16 anos, é por aí. Uns 16 anos para frente, cangava 4 bois, pegava aqueles bois mais mansos, punha no carro, levava o carro para eles encher de feijão, pescava, colhia tudo na roça e trazia aí. E era longe, viu? Mas tudo da vida mesmo. E o que que vocês comiam lá na roça? Olha, era 90%. Quando tinha muita gente trabalhando, meu pai, de vez em quando matava a novilha. Mas nesse tempo não tinha geladeira, não. É, secava um pouco de carne, punha um pouco na lata, igual carne de porco, tinha banho de porco ali, cortava os pedaços, punha, para tratar do pessoal. Era. Ai, verdura tinha muito também. Tinha horta de verdura, muita. Sim. Muita verdura, isso aí, nesse ponto, essas horas de verdura, quem tomava conta era minha mãe. E plantava tomate, repolho, e muitos e muitos. Nesse tempo era muito mais fácil. Não, plantar um repolho hoje, não pôr herbicida, não vira nada. Plantava lá e dava muito, viu? E dava para os vizinhos também, viu? É, né? Me explica uma coisa. Naquela época tinha que jogar um adubo no chão? Não, eu conhecia adubo. Depois de ninguém falava em adubo, não. E se eu te falar, não existia adubo, e se falasse rádio, existia uma pilha assim, para pôr em cima do rádio, era aquele trem que pesava uns quase 10 quilos. Não existia, eu conhecia adubo, eu já era rapaz, não existia mesmo. Via falar que a região que nós morávamos tinha café, tinha arroz, tinha tudo, mas quando punha lá era um esterco de gado. Mas sempre escolhia as terras mais férteis para plantar, né? Assim, não sei derrubar o mato, capoeira ali, você sabe qual que é a terra melhor. E aí não. Veneno também não jogava. Não, ninguém sabia que era veneno, não, meu. Nada, nada. O veneno que joga na plantação é para os bichos ou é para. Tem um para manter a controlar o mato e tem outro para. Você planta feijão, tem essa terra aqui boa demais. Plantar feijão, se eu não expurgar ela, tem um pulgão que vai comer. Veneno. Fica, pode até ficar grande, mas não produz. Uhum. E nós temos. Eu acho que isso aí, se foi nascido aqui mesmo, se, igual nós temos, vou te dar um exemplo. Nós temos uma praga aqui com gado, chama mosca do chifre, uma mosquinha miudinha. Uhum. Aqui há 20 anos atrás não tinha. Veio na semente de braquiária que buscava em Goiás, que aqui não tinha braquiária. E o povo em Goiás pega a semente, se fosse uma semente tratada, não trazia a mosca do chifre. Hoje em dia, a pecuária aqui. Não acaba mais com ele. A pecuária aqui do sul de Minas é terrível. O gado, quando você vê um gado assim, todo montuado, é porque a mosca do chifre, aquilo é dia e noite incomodando, e ela é miudinha, é o dia inteiro, aquilo é dia e noite, que a noite também ela não deixa o gado, não tinha, veio, se Goiás, eles falam que trouxe desses países aí do sul, né? Não sabe se Deus veio do Uruguai, porque o Uruguai lá, é mais frio lá no Rio Grande do Sul, não deve ter
Não foi, não, ela é brasileira não, ela foi trazida. Diz que até emagrece o gado, né? Mas acaba com o gado tudo, porque o gado não pasta. O gado tá pra lá. O que é mosco chifre? Ela é bem de bando, assim, sabe? O senhor lembra na época da sua. Quando o senhor trabalhou lá com os porcos? Alguma história que aconteceu lá que o senhor não soube explicar, alguma coisa que foi diferente? Olha, depois que eu contribuí em granja, eu ganhei um curso lá em Santa Catarina. Uhum. Tinha aparecido um problema lá na granja, eu não sabia, nem os veterinários, técnico nenhum. E quando eu fui fazer o curso lá, os professores eram alemão. E nesse tempo não tinha ideia de tirar foto. E um dia um professor, fora da aula da explicação, falou, eu posso perguntar ao senhor uma coisa? Na granja que eu trabalho aconteceu esse problema com porco lá, porco já de engorda. O senhor me fala que aconteceu? E aí ele foi me explicar. Aquele é a veia do cérebro dele que estourou, o porco ficava assim, não comia, não, e ficava assim, parecia que encostava, tinha uma coisa incomodando ele. E nós chamamos veterinários, na época tinha um veterinário muito, muito curioso aqui, que chamava Dr. Joel. Quando era caso dele, ele queria ver de onde veio aquilo. Levamos ele lá, uhum. E ele não teve jeito. E nós ficamos com medo de aproveitar aquele porco, ficamos ele, né? Uhum. E depois apareceu mais outro, foi na época que eu estava nesse curso lá. E eu vim e é tratado com antibiótico. Eu falei, eu já descobri o remédio não, ao menos a instrução, né? Que nós não fez o teste. E esse técnico lá deu até os antibióticos, que aplicava 3 dias, o porco ficava meio tonto, mas e aí não até pegar ritmo, viu? E não é contagioso também não. É um negócio que era, do porco mesmo. Cresceu demais e estourou uma veia da cabeça, né? Porque ali é ração, hormônio em cima para poder. Eu já ouvi falar que na granja eles não têm costume de castrar para matar? Não, porque na granja não existe esse. O macho, né? O castro, né? A fêmea não castra de jeito nenhum. Não, a fêmea, quando é um criador muito bom, que cria puro, eles não vendem aquelas fêmeas para. Porque a pessoa vai lá, compra, matar, mas pega ela viva, depois leva e mata. Quando ela está mais ou menos com 90 dias, fiz muito isso lá na granja. Você pega as tetinhas, pega uma navalha muito boa, como bisturi ali, vai de um lado, vai do outro, você corta, tira as maminhas dela e costura tudo lá. Em vez de carro. Ela vai sem mama? Sem mama, aí ela... Caramba! Que judiação, né? Se for pensar, é. É. Mas era o patrão que mandava. É porque sempre era firma, né? A firma, porque não... Aí, senão... A própria revenda lá, se uma granja produz mesmo... Na central lá, perdi a venda, né? Que todo mundo ia comprar. Ah, mas e se o cara quisesse, ele podia pôr ela para criar? É, mas... E aí ele dava o leite pros bezerros. Pros leitãozinhos, né? Mas aí que tá criar, aí não ofendia nada, podia cobrir ela normal. Ela só não era uma mãe boa, né? Boa, porque tirava as tetas dela, bom, né? Ia. Aí cortava e... Costurava ali. Era tudo feito direitinho com anestesia e tudo? Dava anestesia, mas muitos não usavam nem anestesia, não. Entendi. E sabendo cortar, depois você juntava bem dando ponto ali. Agora castrar, você já viu castrar porco? A fêmea não. Corta ali, né, do lado, depende, se o castrador for canhoto, é do lado. Se for
É, direito ele vai pegar do outro lado. E quando nós, na roça, nós castrava tudo, sabe? Ninguém comia porco, só se fosse leite ou. Ele castrava, tirava ali a madre dela, na fala de madre. Tem duas pontinhas, tem um tentinho, cortava, eu jogava para dentro ali e costurava ali a banha, porque senão era perigoso voltar antes da banha colar. Os dois pontos ali costurava fora, pronto. Mas sarava então, rapidinho? É, se cuidasse, sarava. Aí os primeiros dias que castrava não podia dar coisa líquida, senão pesava muito e naquele lugar que estava meio aberto, abria, sabe? Ficava tipo na ruptura, igual quando a pessoa pega uma hérnia, sabe? Ele ficava só na pele. E a porca no cio, eles matavam também? Não tinha negócio não, se tá pronto... Precisava matar e ir embora. E a porca, eu já fiz muita inseminação de porca, inclusive a porca que eu inseminei, que pariu mais leitão até hoje, 21 leitão. 21? Já pariu muito 18, muito 15. Você tem que saber o horário, Lucas, que a gente pega na prática. A porca está prontinha para você inseminar. Seminar muito no começo, ela vai jogar muito sempre para fora. Vai perder muito, talvez dá vinga algum. E se seminar muito passado, já passou, ela não vai fecundar ele. Aí, cê, inclusive eu tenho um amigo aí, ele me chamou. Eu falei para ele, vende esse porco aí, fica comendo. Quando essa porca dá no cio aí, eu falo com o doutor Mário foi essa granja onde eu dei assistência. Eu falo que é para mim, ele só pode tirar a semi lá, ele autorizou lá, eu chegava, o funcionário já sabia, tirava. Eu fui lá à tarde, pois é, pode vir cá assim na porta que ela está no cio. Larguei meu serviço tudo, que aí eu tinha que lá hidratar também, mas antes de eu ir lá pegar o semi, eu fui lá ver a porca. Foi poucos quilômetros para baixo ali, cheguei lá, falei, Onélio, essa porca não tá boa para inseminar não. Amanhã cedo, que ela tá ótima. Aí ele, vai perder essa porca, vai parir muito pouco leitão, vai parir muito pouco. Falei, Nélio, você não sabe de nada, eu fiz curso, fiz isso aí. Então faz isso. Não tema comigo. Hoje eu não vou inseminar. Nem você mandar. Aí você tem que arrumar outro para inseminar. Porque a porca, ela... Ah, e cedo, eu falei, cedo ela estava no cio? Eu falei, não, ela estava começando. E eu falei, então amanhã cedo que ela vai estar boa. E você pega, eu fiz uma massagem na porca, como se fosse ele no outro dia cedo, eu nem precisa ir lá. Já fui direto na granja, busquei, tirei o semi lá e levei, porque o semi você tem que, porco é igual o galo, você tem que tirar e aplicar. Não pode só passar muito prazo não. O porco tira tudo e não precisa dividir não, aí você aplica tudo. Porque é muito galo, é só um pintinho que vai nascer. Cheguei lá e ele falou, vai perder. Eu falei, então nós vamos fazer uma aposta. Eu falo para você que de 10 para cima ela vai ser 3, 4. Eu falei, então vou fazer isso. O que passar de 10 você me dá. O que faltar eu entrego para você, eu pego o outro. E na família dele pede. Falei, e o porco pariu 18. Eu falei, e agora, Nélio? Eu falei, todo dia eu vou ter que te dar mesmo, porque ela só cria 12. Aí eu trouxe esses na caixeta. Criei aqui, teve porco que dá 300 quilos. Caramba! Você já pensou? Nossa, ganhou esse, hein? Ganhei, né, mas... Mas até ele ficar nos 300 quilos é muito não, prato, mas muito é 6 meses. 6 meses? 6 meses, mas foi muito bem. Mas eu sabia fazer o leite para eles. Você sabe, para fazer um litro de leite,
6, meio-dia, eu pouquinho, pegava um litro de leite, quebrava dois ovos, aproveitava só a gema. Punha lá e mexia com uma colher de sopa de açúcar. Era o leite da porca, aquela vitamina ali. Viu? E conforme eu for comendo, se aumentar um litro e meio, você já põe 3 ovos, se for 2 litros, você põe 4. Aí já para pôr com gema, você põe com clara, pôr, depois de uns 10 dias não tem muito problema não. Uhum. Aí eu fui e criei eles assim. Aí, e os primeiros dias não queria beber leite na vazia, porque eles já tinham mamado, a porca foi trocando leitão, eles foram, mamou, eles queriam trem de mamar. Uhum. Eu fui no mercado aí comprar, falei, eu vou lá comprar mamadeira, essas mamadeiras de criança, que eu medi depois que eles viram o gosto de leite. Cheguei e falei, moça, perguntei à dona do mercado, dona Geni, onde fica a mamadeira? Ela falou assim, lá no fundo. Pois a fulana vai com a Zé lá, até no meu bairro ali. Uhum. Chegou lá, a moça falou pra mim, chegou, Zé, é homem ou mulher? Eu falei, se não me engano, é 3 homens e 2 mulheres. A moça quase caiu de conta. Porque é só 2 mamadeiras. Porque lá eles usam a cor da mamadeira. Uhum. E eu não tenho muita certeza, não. A moça quase caiu. Mas que é isso? O que é isso? Falei, ai, que essa é boa. Ela achou que era fio, né? É, achou que era fio chegar lá. E falando em fio, em receita pra grávida, pra porca, né? Do leite. Na época do senhor, os filhos do senhor foi nascido na cidade ou no... Não, foi todos 3 cesarianos. Na cidade? Em Cássia, com médico. Em Cássia, cesariano, né? E tinha as mulheres, quando ganhavam o bebê, tinha que seguir uma dieta? Como é que era? Não, nesse tempo, a mais velha, a Flávia, mulher de Sandrinho, você vê tanto que a medicina muda. É. Ela nasceu, minha mulher foi para ter parto normal, chegou lá, não nasceu. Minha mulher foi às 5 horas da manhã para o hospital, às 5 horas da tarde que eles fizeram, o médico fez o cesariano. E chegou lá, nasce hoje a criança, acaba de colher, antes desse da banho já leva, coloca com a mãe, você pode notar. Uhum. Nesse tempo ficava no mínimo 12 horas sem mamar. E eu fiquei no hospital com a minha mulher, a Flávia chorou tanto que mais... Assim, ali para as 10 horas da noite, ela estava chorando. Depois ficava só aquele gemidinho. Falei, eu chamava as enfermeiras, minha menina morre, ela está com fome, ela está chorando. As enfermeiras falaram, não pode fazer nada, tem que ficar tantas horas sem mamar. E no outro dia, foi sorte, minha mulher, como fez cesariana, não deu. Não tinha leite, mamava, falei, vai ter que pôr mamadeira para cesariana, ficava 3 dias no hospital. E lá tinha uma paraibana, estava fazendo a cruz aí, e ela foi ganhar neném, ela tinha cada batoca assim. E você acredita que fazia filha? Que as coisas mudam? Hoje em dia não pode nem, tem que tirar o leite, examinar, né? As moças lá, as enfermeiras, ela tinha o menino dela, nasceu, era para o menino lá, mamava, largava assim, leite estava escorrendo, punha um, chegava a folgar, punha outro, tinha bem que passava 5 meninos, né, isso tudo sustentava. E o dia que essa paraíba foi embora. Fez uma falta? Você vê de menino chorar. Sério? Porque ela, gente, como é que eu fico abismado? Que mulher, não é uma coisa de gado, né? Que essa criava os filhos. Dava muito leite. É, criava igual. Eu vejo muitas mulheres. A Flávia foi a
A Flávia criou a Bianca só no peito. E ia para a escola, quando começou a ir para a escola, e tinha que levar ela lá, porque molhava. Agora meus meninos começou antes de 10 dias, começou a mamar na mamadeira, leite de vaca mesmo. É. Foi tudo criado com leite de vaca. 10 dias? Ah, talvez até antes. Chorava o leite da minha mulher. Ela ralia um pouquinho, nos sustentava. E chorava minha mãe. Sempre criou 10 filhos. Não, ele está com fome. Taca leite neles. Taca leite neles. E aí nós fomos criados assim. Quando eu pegava de uma vaca, eu levava de uma vaca só. Que levava. E nunca teve nenhum probleminha, viu? Nós estamos falando das vacas aqui. Aproveitar que está falando de leite e vaca. O senhor tem quantas vacas aqui? Aqui. Eu tenho aqui, agora está pouquinho, porque está tudo num pasto que eu aluguei lá. Aqui deve ter umas 8 só. 8? Não, fala vaca assim. Entre novia estava com 19. E vaca e novia, bezerro aqui solto aqui, ó. Uhum. 19. Mas aí o senhor tira leite de quantas? Agora eu tiro só de 3, mas eu tiro assim, o que precisa lá em casa. Ah, o senhor deixa para o bezerro? Deixo para que o melhor negócio, levo lá para casa, fazer freguesia de leite, minha mulher não gosta, porque um chega cedo, outro chega, ah, tem leite, ah, guarda o leite para mim, aguarda, ele não busca, fica aquele problema. Aí eu levo assim, para minha mulher, lá para minha casa, uhum. E para minhas duas filhas. E de vez em quando ela passa, você traz um leite mais um pouquinho, que eu quero fazer um queijo. Faz o queijo pro gasto e pronto. Mas é bom, os bezerros cria com a diferença. Porque eles ficam mais bem criados. Nossa senhora, e eu quero falar para você, o dinheiro do leite, um bezerro criado, a gente tirando leite da vaca, vai valer hoje R$1.500. Se for um bezerro criado solto, que nós fala que bonito, rústico, é de R$2.500 a R$3.000. Com que idade que o senhor vende ele esse tamanho? É, 11 meses. 11 meses? É. Tem vaca que desmama até com 10. Mas eu vendo aqui com... Que raça que é as vacas do senhor? As minhas vacas é girolando. Girolando. Mas os boi é Nelore puro. Nelore puro? É, agora tá tudo disseminado, sabe? Uhum. Não tem... Os bezerros saem Nelore? Meio sangue, né? Sai corteiro aí que o corte que os compradores acham bom. Eles dão rusticidade do Nelore com isso. Fica muito mais pesado e cresce muito mais também, né? Entendi. É. Aqui então o senhor mexe com... O senhor tem as galinhas do senhor, que é umas galinhas raçudas, né? Que eu vou pôr no vídeo aí pro povo assistir daqui a pouco. É. E o senhor tem as vaquinhas. É, tem as vaquinhas. Você também tem um cavalinho, uma iguinha? Como é que é? Tem um cavalinho. Para amansar, né? Esse não está manso na carroça, não. Eu tinha um cavalo de carroça, ficou velho demais. Durou 33 anos. E tem um cavalo que eu comprei o ano passado, castrei, está prontinho. O dia que meu filho chegar aqui, sabe, porque nós vamos pôr ele na carroça. Nós vamos mandar nele aí, vamos pôr ele na carroça. Mas nunca pôs. Mas para trabalhar, porque terra precisa tocar uma vaca. E o cavalo já toca, ele é manso de arreio. Tudo mais para cá, para maquinário. Eu capinei muito milho aqui com cavalo. Plantava tudo isso aqui. E o surucador que eles falam, vai para lá e plantava trator. Parava, gradeava e plantava. Mas capinar, aí as coberturas também fazia na mão. Também. Cobertura é você jogar o adubo quando ele está mais ou menos engarfando. Viu? Como é que essa grama que eles estão comendo aqui, que grama que é essa? Essa aqui, 90%. Aqui é grama, que eles falam grama de égua, mas esse espaço dali para cima, ó, era tudo formado em braquiarão.
Mas a grama foi lastrando, ela é muito mais forte, né? Porque ela é nativa. É grama de égua, chama? É grama de égua, porque agora o nome dela eu não sei, aqui para nós é grama de égua. Porque os animais, cavalo, burro, adoram isso aí, porque a... Na seca ela seca tudo. Seca, mas o cavalo deixa de comer qualquer outro capim para comer ela, viu? Até seca ele come? Come. E ela sorta pendão, um pendãozinho, e muita gente fala que aquele pendão é doce, sabe, ele solta, que o animal fica louco por causa daquilo, viu? Entendi. E o briquiarão aí é capim mesmo, é capim plantado, né, que já não é nativo. E o senhor conseguiu acabar com a braquiária e formar só essa grama? Não, não foi eu não, era tudo braquiária. Porque ela dá semente demais. O animal come aqui, faz, defeca lá no pasto, lá onde defeca. Aí, ó, pode olhar que ela... Tá cheio de semente. Aí, ah, é, ó. Tá vendo aí a semente? Vou mostrar pro povo aqui. É, aí, ó. Isso tudo é grama. Olha aqui, gente. Nasce mesmo, ó. Aonde o bicho faz o cocô... É, aí. Vira... É aí. Aí, eu nunca tinha visto. Pra notar que daí ela tem. E o tanto que nasce nela. E nasce sadio, né? É. Ali nasce. E por isso que tomou conta. Senão daí pra cima era brequearão formado. E a brequearão dá pouca semente. Não nasce como da grama, viu? E é mais forte. Forte. Pra parar mesmo, né? Eu já vi uns vídeos de um senhor. Estava com 110 anos, eu falei que nunca parou na vida.